Que mensagem de Julinho? Vou adicionar. Presta atenção! Olha, moça, seu celular. Ai. Caixa de mensagem. Júlia, eu quero muito te conhecer, mas aconteceu um imprevisto. Oi! Você que me ajudou a te ver, obrigada. De nada. E você, como que tá? Ah, eu tô bem, mas olha aí. Tchau. Tchau. Espera. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today.